Abra sua Bíblia em Gênesis capítulo 19, versículo 17. Yeshua. Seja bem-vindo, Senhor. Seja bem-vindo, Deus. Apareça, apareça. Que o teu nome cresça. Vem neste lugar. Vem neste lugar. Apareça. Que o teu nome cresça. Enche este lugar, enche este lugar. Ô Paiinho, ô meu Pai, eu te agradeço porque eu sinto a presença de Yeshua, eu sinto a tua presença, Senhor, em nosso meio. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem uma palavra para nós. O Senhor tem uma palavra para nós. E nós decidimos nessa tarde ouvi-la com atenção para que tomemos as decisões certas. Gênesis capítulo 19, versículo 17. E quando os tinham tirado para fora, eles lhe disseram: salva-te! Em outras traduções, escapa-te por tua vida. Não olhes para trás, nem pares em toda esta planície. Salva-te sobre o monte, corre para o monte, para que não pereças. Repita comigo, escapa-te. Mas, irmão, fala com vontade, senão ninguém vai escapar. Você falando desse jeito, não. Respira fundo, faz cara de mal, cara de bravo. Você vai chamar a atenção da pessoa. Ok? Vamos lá, aí você vai falar escapa-te, ok? No três, hein? Um, dois, três. Escapa-te! Isso, escapa-te. Né? Se você vê uma criança andando em direção ao batistério, uma criança de um ano, e você não consegue alcançar ela, o que você vai fazer? Eu não sei você, mas eu vou dar um grito. Vai que esse menino dá um paralisa, um choque nele, ele fica quieto. Para! Ei, sai daí! Sai! Como os jovens dizem, vaza! Sume! Sai daqui! Eu acho que os anjos falaram mais ou menos assim com Ló. Esse texto é um texto muito popular para quem já é crente há muito tempo. Conta a história do livramento que Deus deu para Ló, a sua mulher e as suas filhas. No meio do caminho, a mulher de Ló acabou se perdendo. Não obedeceu a orientação, a dica do anjo, né? Não olha para trás, não. Ela foi olhar para trás e se perdeu, morreu. As filhas perderam os maridos. As filhas perderam os maridos. Né? Ló ficou dialogando com eles e a Bíblia fala que eles achavam que Ló estava fazendo graça. Eles achavam que Ló estava arrazoando, brincando com eles. Eles não levaram os genros não levaram a sério o discurso de Ló. E os anjos que Ló recebeu em sua casa, mandando Ló se apressar e Ló tentando salvar seus genros, e aconteceu que o ápice da ira de Deus estava tão grande e ia se manifestar em forma de fogo caindo sobre aquela cidade, de enxofre caindo sobre aquela cidade, que os anjos, a Bíblia diz que os anjos tomaram Ló pelos braços
E puxou ele, a mulher e as meninas, né, as moças, saiu puxando e deu um sacode nele e falou assim: olha, escapa-te pela tua vida, salva-te pela tua vida, sobe daqui, vai para os montes. E Ló ainda negocia com os anjos: vem cá, eu posso, ao invés de ir para os montes, ir para uma outra cidade, eu vou lá para Zoar. E aí os anjos ainda falaram: tá bom, tá bom. Mas foge, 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 sai, some, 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 some. E ele não pôde levar nada. Ele não pôde carregar nada. Ele só carregou a mulher, que perdeu ela no meio do caminho, e carregou as filhas. Óbvio que tem uma história por trás disso, que é a intercessão de seu tio, Abraão. Deus só enviou anjos para salvar Ló e salvar a sua família, acredito eu, na minha interpretação, que por conta da intercessão de Abraão, mas o que me chama a atenção nesse texto é a pressa. Repita comigo: Deus tem pressa em nos dar livramento. Deus tem pressa em nos dar livramento. Eu me lembro que há dois anos atrás, mais ou menos no mês de setembro, eu assistindo televisão, eu reconheci uma pessoa que estava praticando um roubo com arma, armado. Eu fiquei tão indignado por ter reconhecido, eu fiquei tão envergonhado em ver aquela cena, ainda mais porque a vítima, o dono daquela farmácia, era ligado à associação empresarial que eu tinha vínculo naquela época. Eu não pensei duas vezes. Tinha um bom relacionamento com o delegado Fabiano Rosa, o delegado responsável pela roubos e furtos aqui da Grande Vitória. Liguei para o delegado: delegado, bate lá na casa tal, número tal, pega todo mundo. Ele: Juan, você aceita ser testemunha? Aceito. Aí vai eu. Fui como testemunha sigilosa. Era aparentemente uma coisa simples, um furto. Um roubo, um furto à mão armada. Mas eu não imaginava que uma das pessoas que estava envolvida no assalto, eram três pessoas, três jovens, um deles trabalhava na farmácia, eu não sabia que uma daquelas três pessoas, o padrinho dele era o líder do tráfico de drogas em um dos bairros de Vila Velha. E passou um ano, eu já tinha esquecido que tinha feito aquela denúncia sigilosa. O delegado me liga: Juan, tem como você dar um pulinho aqui? Eu falei: claro, delegado, tá precisando de alguma coisa? Estou assim, vem cá, a gente precisa bater um papo. Aí pego minha motinha e vou lá na delegacia ver o que o doutor Fabiano Rosa precisar. Quando eu chego lá, ele falou assim: Juan, as nossas escutas em relação a algumas pessoas lá no bairro X, interceptou uma conversa colocando o seu nome em jogo. Você está jurado para matar. Colocaram uma recompensa na sua cabeça. E nós não podemos te ajudar. Falei: como assim, doutor, o senhor não pode me ajudar? Eu não sou uma testemunha sigilosa, como é que vaza um negócio desse? O advogado de uma das três pessoas que foram presas, todos três foram presos, teve acesso as declarações das testemunhas e conseguiu deduzir, por meio de endereço e de outras coisas, quem eu era.
e entregou o meu nome para o chefão da boca de fumo, da favela, sei lá, do lugar lá. A gente não tem o que fazer. Pensa você, você está jurado de morte, coloca um prêmio em dinheiro na sua cabeça, e você chega em casa e... O que você faz numa situação dessa? Pouquíssimas pessoas aqui da igreja ficaram sabendo, mas em meados de janeiro do ano passado, eu tive que sumir, eu tive que desaparecer. E eu sumi com a minha mulher e meu filho, fiquei num lugar aí, bem longe. As pessoas mais próximas a nós aqui na igreja ficaram sabendo, e foi um pavor enorme. Foi um pavor porque minha família não queria me receber. Minha família falava assim: Juan, você vai vir para aqui para a nossa casa, você vai colocar a gente em perigo. Só Deus sabe, esses caras, eles têm influência em outros estados, né? E eu ia para um lugar e falava assim: Juan, aqui você não pode ficar. Se quiser, você deixa sua mulher e seu filho, você some daqui. Até que teve um parente que falou: não, vem para cá, que daqui você pega um avião, você vai para São Paulo e você fica de tocar em São Paulo até que as coisas ficam aliviadas. Mas foi uma coisa pavorosa para mim. Mas se Deus não usa aquela escuta e a polícia civil não intercepta, naquele dia, foi uma pessoa na casa da minha sogra, que o meu endereço estava cadastrado como a casa da minha sogra. Eu morei um tempo em cima da casa da minha sogra. Eu tinha um apartamento lá. Naquele dia, uma pessoa foi lá na casa da minha sogra e falou assim: eu vim aqui atrás de Juan Costa Couto. Eu estou aqui atrás dele. Aí minha sogra: ele não está aqui, ele não mora aqui. O que o senhor é? Ah, eu sou um oficial de justiça. Oficial nada, era um assassino. Tinha ido para lá para me matar. E eu liguei para o Tiago, filho do pastor, Tiago Moreira. Falei: Tiago, pelo amor de Deus, o que eu vou fazer? E aí a Luana: eu vou vender as coisas, eu vou vender tudo. E começou a vender. E aí a Luana ficou um tempo aqui. Ficou vendendo as coisas, vendeu tudo, irmão, vendeu tudo. Eu pensei que nunca mais ia morar em Vitória. Eu pensei que eu nunca mais ia pisar o pé aqui. Tentei ir embora do país, eu falei: vou embora, enquanto tiver jurado de morte, ninguém pode me dar a paz do Senhor, porque eu já vou pensar que está querendo me matar. E eu fiquei naquela agonia, naquela dor. E o Espírito Santo vai e me lembra desse texto: escapa-te pela tua vida. Seis meses depois, o apadrinhado que queria a minha cabeça manda uma mensagem, manda alguém da boca avisar uma pessoa próxima a mim e fala comigo: olha, eu estava com muita raiva de você e eu queria a sua cabeça. Mas foi necessário eu ser preso e eu passar vergonha na prisão e eu ser exposto na televisão, na mídia. E na prisão eu tive um encontro com Deus. Eu quero te pedir perdão, Juan. Eu não vou fazer nada contra você e nem com a sua família. Eu quero agradecer a você, porque através de você eu voltei para os caminhos do Senhor. Mas, irmão, a fé era pouca no meu coração. Assim, vai que ele está falando isso para me matar. Deus operando e eu incrédulo, né? Vai que ele está mentindo. Desviado tem 7 demônios a mais. A Bíblia diz, né? Eu ainda fiquei meio descrente. Não piso muito lá na comunidade, assim, tranquilo, não. Mas depois de um tempo aquilo se confirmou. Todos os três envolvidos estão respondendo em liberdade. Fizeram um acordo com a justiça para poder andar em direito, todos três estão trabalhando, todos três pediram perdão, não só para mim, mas como para o dono da farmácia. Deus fez uma obra tremenda.
Deus fez uma obra tremenda. Mas eu senti no coração um pouquinho do pavor que é você ter que largar tudo, some, desaparece. Foi o que eu fiz naquele dia, eu peguei meu carro, peguei minha mulher, peguei meu filho e sumi. Depois Luana veio, vendeu as coisas e tal, depois que passou todo o vento, nós voltamos, fomos comprando as coisas de novo, estamos organizando a nossa vida até hoje, mas passamos um aperto, um sufoco tremendo. E eu fiquei imaginando como deve ter sido para Ló, para sua mulher, para suas filhas, terem que largar a aliança que eles tinham, eram genros, provavelmente, talvez estava com data de casamento marcada. Como assim? Tem um casamento marcado? Eu tenho hora, eu tenho que fazer o cabelo, eu tenho que fazer a unha, eu já comprei o vestido, e aí eu vou embora assim, do nada? Talvez eles tinham negócios que já tinham sido feitos, dinheiro a receber. Não, mas calma aí, o seu Zé da Rua 2 está me devendo R$70, o outro comprou uma casa comigo e eu tenho que ir lá honrar o meu pagamento e ele também tem que me dar o carro que nós negociamos em troca. Tinha negócios em jogo, tinha acordos em jogo, tinham alianças em jogo, amizades, imagina só. Quantas amizades eu criei na Grande Vitória? Eu custei conseguir um empregão, custei conseguir uma posição, custei conseguir vencer na vida e de repente chega um anjo e fala para eu largar tudo e sumir, escapa-te pela minha vida. E quando nós passamos por momentos de alta pressão como essa, a gente costuma colocar na balança aquilo que é mais importante para nós. Não é verdade? Quando você passa por um tipo de pressão como essa, é que você é colocado, se põe-se no, na balança aquilo que é mais importante para você. E foi isso que o anjo quis dizer para Ló. Oh, para! Para de negociar! Para com esses acordos! Para com essas amizades, para com tudo, se o seu genro não quer a salvação, larga ele, larga esse homem para lá, larga esse homem para lá, me dá aqui a sua mão, eu vou te puxar, escapa-te pela tua vida. Você está entendendo, né? Você está dando glória porque está entendendo. Escapa-te pela tua vida. Me lembro como se fosse hoje, pastor. Eu chegando para Luana, pega os documentos, pega tudo que tem de dinheiro, pega a Bíblia, coloca dentro do carro, pega o máximo de roupa que você... Ela, o que é que foi, Juan? O que é que está acontecendo? Calma aí. Falei, Luana, não questiona, pega tudo agora, coloca agora num pano, num lençol, amarra. Mas calma aí, eu vou pegar uma mala. Que pegar mala, Luana? Não dá tempo de pegar mala. Eu não sei se tem gente vigiando a gente lá fora. Você fica em paranoia, e de fato eu tinha que ficar mesmo. Eu tinha que ficar mesmo. E tem alguns irmãos aqui que fazem parte da classe de cura comigo e sabiam do que aconteceu naquela época, né? Cadê o irmão Juan? Irmão Juan sumiu! E o que era mais importante ali, a gente colocou no carro. Quem? Eu, Luana e Baruque. Escapa-te pela tua vida. Eu estive em Conha, junto com a Lu, e alguns jovens da Igreja Batista de Barcelona, nós fomos limpar as casas na beira do rio, que estavam com lama acima da minha cabeça, assim, ó, no teto. E uma das pessoas da equipe, tirando a lama, encontrou uma mão. E aí a parente dona daquela casa, identificou aquela mão, e aí ela falou bem assim, poxa vida, ela, na hora da chuva, ela quis pegar alguma coisa dentro de casa, e nisso de ela querer pegar alguma coisa, a gente escapou, e perdemos contato com ela. Foi um momento de muita dor, chamaram o corpo de bombeiros, foi um momento de muita angústia, aquele momento que encontrou aquele corpo lá.
Eu não julgo o que aconteceu com essa mulher, mas fato é a lógica. Se ela não tivesse voltado para casa para pegar o que ela queria pegar, provavelmente documento, dinheiro, alguma coisa assim, não teria tido a tragédia de ter a sua vida consumida pela lama. Escapa-te pela tua vida. Nós perdemos muito a noção do que é a vida. E muitas vezes só valorizamos quando ela é posta em perigo, quando ela está colocada em xeque. Porque nos tornamos muito materialistas, nos tornamos muito apegados às coisas daqui, e por sermos apegados às coisas daqui, da terra, do chão, da areia, do barro, daquilo que a gente chama de consumo, a gente esquece das coisas de lá. E ao invés de ouvir o conselho do anjo que diz, sobe para o monte, vai para o monte, escapa pela tua vida, a gente fica negociando com o anjo, a gente quer ir para a cidade, a gente quer ir para onde as negociações estão, a gente quer ir para onde os acordos estão, a gente quer ficar distante de Deus. Jesus disse isso para os seus discípulos, não tenha medo daquele que pode te tirar a vida, mas tenha medo daquele que pode pegar, tirar a sua vida e lançar a sua alma no inferno. Lançar a sua alma no inferno. A gente despreza aquilo que realmente é importante por coisas inúteis, por coisas fúteis. Quantas vezes... Eu vou falar de mim, irmão, e você se julgue. Eu não estou aqui para julgar ninguém, eu vou falar de mim. Quantas vezes eu troquei o sagrado pelo profano? Quantas vezes eu me ajoelhei aqui na frente pedindo perdão a Deus por ter trocado momentos com Deus por momentos que não me... Por momentos que não agradavam ao Senhor. Quantas alianças que a gente faz que a gente não deveria fazer. Quantos compromissos a gente faz que a gente não deveria ter. E aí a gente pensa que é melhor do que Ló ou do que a sua mulher, mas nós somos iguais a eles. Nós somos tão apegados a Sodoma e Gomorra como eles. Ah, não, irmão Juan, não, não. Você está falando de mim, eu sou uma serva do Senhor. Me lembro uma vez, fui pregar numa Assembleia de Deus, uma igreja muito querida, num bairro lá em Vila Velha, e aí uma irmã, no final do culto, eu ministrei algo sobre mudar de vida, e ela chegou para mim, irmão Juan, eu não concordo com o seu sermão. Aí eu falei, é mesmo, irmã, tudo bem, eu respeito, mas qual é o ponto que você não concorda? Eu tenho 30 anos de crente, eu já mudei tudo que tinha que mudar. O que mais eu vou mudar? Eu falei, irmã, pode começar pelo orgulho. Irmã, pode começar pelo orgulho de achar que não precisa mudar nada. Porque todo dia nós temos que melhorar, irmãos. Todo dia nós temos que ser pais melhores, filhos melhores, irmãos melhores. Mas não é ser melhor por ser melhor. É ser melhor porque é ser como Jesus faria, é fazer o que Jesus faria, é exercer perdão, é exercer misericórdia, é procurar a justiça, é dividir o que você tem. Isso é escapar pela tua vida. Irmãos, escute, a mensagem de hoje é uma mensagem do nível da defesa civil. Tem quanto a defesa civil, e eu vi isso lá em Iconha, eu achei assustador. O carro da defesa civil ia passando e ia falando, por favor, se a sua casa está com lama, saia dela, só fique as equipes. Hoje o sermão é mais ou menos assim, tem o barulho da ambulância, tem aqueles flashes, e está dizendo, ó, escapa-te pela tua vida. Nós vivemos uma geração que ela é muito pior do que Sodoma e Gomorra.
Nós vivemos um tempo de imoralidade, violência sexual, violência em todas as esferas, violência dentro da igreja, violência fora da igreja, violência, injustiça, impiedade, de todas as formas, que se nós não escaparmos pela nossa vida, nós vamos ser consumidos pelo pecado e vamos ser consumidos pela ira de Deus. Pastor Josimar Salum, pastor que eu amo e respeito muito, mandou uma mensagem esses dias para mim pelo WhatsApp, ele sempre manda mensagem, e ele disse o seguinte: Juan, quando alguém está em pecado e está feliz, é a maior, desculpe a palavra, desgraça que existe. Eu falei: por quê, pastor? Porque significa que Deus já o entregou. Deus já o entregou. Está lá no livro de Romanos, no capítulo 1, capítulo 2, olha lá. Deus entregou os homens a seus próprios prazeres. Se você está feliz, você que está me assistindo aí na internet, você que está aqui, se você está feliz e está com uma vida distante de Deus, você não sabe o caos e o inferno que você já está. Porque essa felicidade que você sente é um engano. Essa felicidade que você sente é um engodo. Essa felicidade que você sente é uma mentira. E talvez seja só o anúncio, o prenúncio da ira de Deus sobre você. A gente esquece de falar da ira de Deus. A gente não prega sobre a ira de Deus. A gente não gosta de falar sobre os ais de Deus. E a Bíblia tem um monte de ai, né? Ai, ai daquele que trata com injustiça. Ai daquele que oprime o pobre, ai daquele que tem e não divide, ai do adúltero, ai daquele que vive em fornicação. A gente não fala dos ais, não é popular esse tipo de sermão, mas ainda bem que há uma igreja séria aqui, Igreja Evangélica Vida é uma igreja séria, e eu louvo a Deus pela oportunidade que Deus deu para mim, e está dando para você, está dando para nós todos os dias, dizendo: escapa-te pela tua vida, escapa-te pela tua vida, escapa-te pela tua família, anda com Deus, viva com Deus, sinta o cheiro de Deus, escapa-te pela tua vida. Narabarachuri canta larabassuri calalabaxi canalai. Se tem alguém envolvida com você, você é casado, você é casada, larga essa aliança em nome de Jesus, rompe com essa amizade, não caia em adultério, escape-te pela tua vida. Se você está vivendo uma vida de mentira, abandona a mentira agora, escape-te pela tua vida. Se você está preso em qualquer tipo de vício, nós estamos aqui para te ajudar. Escapa-te pela tua vida, escapa-te pela tua vida. A mensagem de Deus é essa. A mensagem de Deus é essa. Eu não sei. Esse sermão tem gritado dentro do meu coração há alguns meses, desde que eu tive essa experiência. Tem acendido a chama nesses últimos dias no meu coração. Um amigo meu chamado Tiago Nascimento, sargento do Exército, meu melhor amigo, ele tem falado de maneira relutante isso comigo e me lembrado dessa experiência. Ele fala para mim: Juan, independente de qual teoria escatológica do fim dos tempos você acredita, escapa-te pela tua vida. Eu falei: amém, Tiago, escapa-te você também. Vamos escapar juntos. A gente tem que parar de olhar para trás, irmão. Eu não sei se você é igual a mim, mas eu sou igualzinha a mulher de Ló. Eu fico o tempo inteiro querendo olhar para trás. Eu tenho tanta dor no meu passado. É tanta gente que me feriu.
é tanto acordo que não foi bem feito, é tanta coisa, eu sou tentado a olhar para trás o tempo inteiro, e Deus está mandando dizer, não olha para trás, sobe para o monte, vaza! É difícil. É difícil. Se alguém aqui falar, não, é fácil, você está dizendo isso porque você não sabe o que é um abuso. Eu sei o que é abuso. Você não sabe o que é violência doméstica. Eu sei o que é violência doméstica. Você não sabe o que é você... Irmã, boa parte das dores que você imaginar, eu sei. Eu sei. Não é fácil. Mas glória a Deus, nós conhecemos a Cristo, que morreu por nós na cruz do Calvário, ressuscitou o terceiro dia, e diz, quem crê em mim será salvo. E através da cruz, nós somos capazes de não olhar para trás, porque teve alguém que morreu por mim, teve alguém que apagou o meu passado. Ei, não importa os acordos que você fez, não importa as alianças que você teve, Deus tem uma nova história para mim e para você. Escapa-te pela tua vida. Quem quer escapar, fica de pé se você pode. Escapa-te. Era uma tarde de sexta-feira, quando eu recebo uma ligação de uma mãe. Essa mãe chega para mim e fala assim, Juan, você está bem? Eu estou bem. Você está disponível? Posso te ouvir? Sim, ok. Tem como você ir no presídio tal, agora? Eu falei assim, tem. O que você precisa de mim lá? Você quer alguma coisa jurídica, né? Eu não sou advogado, mas eu sou intermediador de serviço jurídico. E aí ela falou assim, eu quero que você vá lá buscar fulano de tal, um dos três rapazes que eu prendi, que eu fui responsável pela prisão. Eu não pensei duas vezes, eu falei assim, eu vou. O juiz tinha dado alvará de soltura para ele, assim, ele ganhou liberdade. Aí eu falei assim, eu vou lá buscar ele. Eu vou olhar ele nos meus olhos. Eu estava com um pouquinho de medo, mas eu fui. Mas quando você sai da prisão, você não sai armado, né? Você não sai armado. Eu sabia que a mãe dele era a única que sabia que ele ia sair, então a chance de dar ruim era menor do que de não dar. Aí vai eu lá. Chego lá, fiquei uma hora esperando. Quando aquele brutamonte sai de lá de dentro, ele olha para mim, ele dobra o joelho no chão, abraça as minhas pernas e fala, me perdoa pela vergonha que eu fiz você passar, me perdoa por ter me envolvido com o crime, me perdoa, meu irmão. Deus fez uma obra tremenda na vida dele. Hoje, ele tem mais de um emprego, está casado, com o nome limpo na justiça. O Deus que dá escape é aquele que dá uma oportunidade para você ser diferente. É aquele que restaura aquilo que o diabo roubou. É aquele que faz um milagre que ninguém acredita. Escapa-te pela tua vida. Nossa, irmãos, é 4:07. Deixa eu orar por você. O que, que você precisa? Qual é o escape que você precisa de Deus? O que, que você precisa abandonar? Quem você precisa salvar, ou pelo menos tentar salvar? Jesus salvou meus irmãos, de um jeito muito dolorido, mas salvou. Quem você precisa salvar? Se você não puder salvar ele, salvar ela, salva a sua vida!
salva-te. Ele, quando chorava, ele falava, eu queria matar você. Eu fiquei fugido por sua causa, mas eu te amo e eu entendo. Esse é o Deus que nós servimos. Erga sua mão como o máximo, o mais aberto que você puder, diante daquele que pode te salvar. Eu não posso fazer nada por você, irmão, de coração, o máximo que eu posso fazer é orar, mas o nosso Deus, Ele é poderoso para te fazer escapar. Oh, Deus do livramento, Deus do livramento, Jeová que livra, oh, Deus que faz nos escapar, Deus que nos dá oportunidades, livra-nos da sua ira, Deus. Livra-nos da tua ira, da tua condenação. Livra-nos de viver uma vida distante de ti. Livra-nos, Senhor, porque pior do que o inferno é viver longe do Senhor. Pior do que o fogo de Sodoma e Gomorra é nós não termos a tua presença. Livra-nos, Senhor. Livra-nos, ó Deus, porque tomamos a decisão de escapar pela nossa vida. Salva-nos, salva nossa família. Que o que ficou para trás, que o teu sangue venha trazer a cobertura, que o teu sangue venha apagar toda dor, venha apagar todo pecado, venha apagar toda transgressão, e nós possamos viver de uma vida extraordinária no monte, nas alturas, perto de ti, perto do Senhor. Nós decidimos escapar, Deus. Nós agarramos nas tuas mãos e obedecemos a tua voz. Nós vamos escapar enquanto ainda dá tempo. Buscai ao Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto está perto. Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus.